Oi, aqui é a Gi, do blog do Jeitinho da Gi, e hoje nós vamos aprender a fazer uma capa de máquina. Nós vamos precisar de um tecido para fazer a frente e as costas, podem ser iguais ou diferentes. E um tecido para o forro, que a gente vai cortar na dobra do tecido, e a manta acrílica também na dobra do tecido, tá? E para as laterais, os mesmos materiais. Lembrando que os moldes e as medidas vão estar todas aqui abaixo, então fiquem tranquilas quanto a isso, tá bom? Então, primeiro a gente vai juntar a parte da frente com as das costas, a gente coloca direito com direito, prende com alguns alfinetes e vamos passar na máquina numa costura reta. Agora que a gente já costurou, vamos fazer o sanduíche. Então a gente estende a manta acrílica, depois o tecido do forro e o tecido estampado, direito com direito. A gente coloca bem certinho e depois prende com alguns alfinetes. Lembrando de deixar uns 4 ou 5 dedos sem costurar para a gente conseguir desvirar depois. E aí a gente passa em toda a volta numa costura reta. Para tirar algumas sobras de tecido do lado e cortar as pontinhas. E agora a gente vai desvirar. Parece meio esquisito, mas vai dar tudo certo. E bom, agora a gente deixa no cantinho e vamos fazer as outras laterais, as duas laterais, né? Que é a mesma coisa, a gente monta o sanduichinho, prende com os alfinetes e costura. Três partes feitas, agora a gente vai juntar as laterais, a gente junta pelo lado do forro, tá bom? E uma dica que eu dou, que pode parecer um pouco complicado, mas não é. Então você prende primeiro embaixo, dos dois lados, aí você vai prendendo os alfinetes devagar, dividindo o espaço, vai dar tudo certo. Depois passa na máquina, se você tiver dificuldade, você pode dar uma alinhavadinha, tá? Então a gente faz isso nos dois lados, costura e depois vamos desvirar. E olha só que legal que fica. Para finalizar, a gente vai passar uma costura bem rentinha na barra para fechar aquelas aberturas que a gente fez para poder desvirar o tecido. E tá pronto! O legal de usar duas estampas diferentes é que você pode usar um pouco uma e depois que você tiver enjoada, colocar a outra parte na frente. É muito legal. Eu recortei usando o tecido do forro uma imagem de maquininha de costura. E olha só como ficou fofo.